ser, pertencer, encontrar o seu propósito. A Associação Comercial de Sorocaba é o retrato da evolução do empreendedorismo. Há 100 anos, ampliando horizontes, unindo forças e conquistando representatividade. Uma das associações comerciais mais antigas e influentes do estado de São Paulo, que busca oferecer conhecimento, ferramentas e soluções para o fortalecimento da economia. Sua missão é unir e representar, é dispor de serviços e benefícios que colaborem no dia a dia do seu associado. É acreditar que em conjunto é que se abrem portas, objetivos são alcançados e sonhos são realizados. Sua força vem de cada um de seus associados, que acreditam que fazendo parte, conquistam e contribuem para um mundo de oportunidades e, sobretudo, participam dos rumos de uma sociedade mais cidadã, mais justa e coletivamente digna. União, trabalho, ética, credibilidade, responsabilidade, respeito, comprometimento e transparência. Sua essência foi forjada para ser secular, para resistir ao tempo. Associação comercial, fonte de inspiração, que preserva o passado, que vive o presente e que constrói o futuro. Associação Comercial de Sorocaba. 100 anos, juntos.